Eu te convido a meditar junto comigo e passar momentos preciosos junto com você. É bem simples. Eu vou pedir simplesmente que você respire bem lenta e profundamente através do seu baixo ventre. Você pode colocar as mãos no seu coração para focar sua energia, imaginando, respirando através do seu coração. Sinta o seu corpo relaxando, sinta a sua mente se tranquilizando, sinta o seu corpo se alegrando por você estar dedicando um momento de cuidado com você. Toma uma decisão agora de ser uma pessoa mais cuidadosa, uma pessoa mais querida, mais amada e mais importante desse mundo para você, que é você mesmo. Eu te convido a se colocar como prioridade número um da sua vida. Eu te convido a exercitar o cuidado em todas as áreas da sua vida, no nível físico, no nível material. Aumente a atenção, a qualidade dos alimentos que você está colocando no seu corpo, dos líquidos que você ingere, e faça isso em homenagem a você. Faça isso de maneira tranquila, equilibrada, feliz, porque você é o seu maior troféu. Você está aqui de passagem, assim como eu. E quanto mais você cuidar do seu corpo, mais você terá ele como seu perfeito guardião, lhe lembrando quando você adoece, de você aumentar os seus cuidados, lhe lembrando para você ter um momento consigo mesmo, consigo mesma, onde você possa exercitar esse cuidado, um momento para respirar com mais tranquilidade, diminuindo a preocupação com as coisas que ainda vão acontecer e vivendo mais intensamente o seu momento presente, desconectando-se das experiências negativas do passado e procurando tirar delas o aprendizado necessário para que você evolua como ser humano. Você, assim como eu e como todos os seres humanos, estamos todos em busca de sermos felizes. E a felicidade nada mais é do que uma atitude perante a vida consciente, onde nós simplesmente acolhemos a vida, agradecemos pela vida e aprendemos com o passado. Transformamos no passado, o nosso passado, numa fonte de sabedoria, numa fonte de aprendizado, numa fonte de inspiração, numa fonte de aprimoramento. Então convido você, ao invés de ficar sofrendo pelo que não deu certo, você se perguntar: o que é que eu preciso aprender com isso? E para isso, para fortalecer você nesse estado de presença, lembre de que sempre que você estiver com a mente ansiosa, preocupada com alguma situação, ou que passou, ou que ainda vai acontecer, que você não tem controle algum, apenas controle a sua respiração, apenas respire, apenas se permita gostar de você, amar mais essa pessoa maravilhosa que é você, cuidar mais dessa pessoa maravilhosa que é você. Isso é simples, apenas respirando profunda e lentamente você está oferecendo ao seu corpo com generosidade esse cuidado.